Sua casa é seu universo, onde você coloca sentimento, personalidade e muito bem-estar. Com a linha de cama, mesa, banho e tecidos de decoração Karsten, sua casa se renova e você também. Visite a loja da fábrica Karsten. Pessoal, nós voltamos aqui na Osterfest e para você que gostou do que viu, a decoração, os enfeites, pode fazer um pouquinho parecido na sua casa também. Nós temos um espaço aqui, uma loja que vende bastante artigos de Páscoa, né? Eu vou conversar com o Jonathan, ele que vai explicar um pouquinho para nós. O pessoal vai encontrar uma variedade de produtos, né, Jonathan? Boa tarde, tudo bem? Então, vai encontrar bastante coisa. A gente montou essa loja aqui com os ovos de Páscoa, todo o material para todo mundo montar a sua Osterbau em casa, né? Além disso, artigos para casa, cozinha, tudo que você precisa no seu dia a dia está aqui também. Então, você que quer montar a sua árvore, você que quer entrar no clima de Páscoa, vem para cá que você vai achar tudo que precisa. Bastante coelhinho, as cascas de ovos, bastante enfeites, né, João? Bastante coisa, cestinhas, pulseirinhas, tudo que encontra de Páscoa, coisa para colar na parede, decorações de madeira, bastante variedade para casa. Uma oportunidade para deixar a casa ainda mais no clima da Páscoa. Vai entrar no clima da Páscoa, com certeza. Quem chegar aqui vai sair com bastante coisa e vai ter coelhinho para bastante tempo. Certo, Jonathan. Obrigado, então, pela informação. É uma oportunidade para você também entrar no clima da Páscoa, assim como a Osterfest.